seguindo aqui com o nosso programa, agora eu vou chamar o Edu aqui para dar uma explicação aí sobre como funciona o calendário da NFL, como são os cruzamentos. Então ele vai dar um... Vai fazer um bom resumo aí para nós, pro pessoal que tá aí em casa, para ter uma noção de como funciona isso. Manda aí, Edu. O calendário, o critério da escolha dos jogos da NFL é um dos motivos pelo qual a liga, a NFL, é uma das mais equilibradas do planeta Terra. Eu vou tentar ser um pouco mais, eu vou tentar falar mais resumidamente, mas é um assunto bem extenso, tá? Primeira coisa que você precisa entender é para entender o critério da escolha de jogos. A NFL se divide em duas conferências, Conferência Americana e a Conferência Nacional. Dentro de cada conferência existem quatro divisões: Norte, Sul, Leste e Oeste. Dentro de cada divisão existem quatro times. Ou seja, 4 times vezes 4 divisões, 16. 16 vezes 2 conferências são os 32 times da NFL. Como aqui é um podcast sobre o Green Bay Packers, eu vou usar a tabela de jogos do Green Bay desse ano como exemplo. Primeiro critério. Não digo primeiro critério, eu vou usar uma ordem que eu tenho na minha cabeça, tá? Primeiros 6 jogos são os confrontos dentro da divisão. Você joga 2 vezes todos os anos com os outros 3 times da sua mesma divisão. Ou seja, todo ano Green Bay joga com Chicago Bears, Detroit Lions e Minnesota Vikings. Uma vez em casa e uma vez fora. E aí são 6 jogos. Então, o segundo critério seria a sua divisão, todos os times da sua divisão enfrentam todos os outros times de outra divisão dentro da mesma conferência. Existe uma rotação que cada ano você enfrenta uma conferência, uma divisão diferente. Então, esse ano, todos os times da NFC Norte estão enfrentando todos os times da NFC Oeste. Esses 4 jogos são Arizona Cardinals, Seattle Seahawks, o 49ers e o St. Louis Rams, certo? Então, a cada 3 anos, por exemplo, a cada 3 anos nós enfrentamos a NFC Oeste. Aí são mais 4 jogos, aí já deram 10 jogos. Mais 4 jogos, aí seriam, você enfrenta todos os times de uma divisão específica da outra conferência. Ou seja, a cada 4 anos você vai enfrentar uma divisão inteira da conferência americana. Esse ano o Packers está enfrentando a AFC Oeste, Broncos, Raiders, Chiefs, Chargers. Isso daí é uma rotação a cada 4 anos, já que é de outra conferência. Aí fechou mais 4 jogos, deram 14. Os 2 jogos que sobraram, você vai enfrentar os times que terminaram nas mesmas posições que as suas, em suas respectivas divisões, dentro da conferência. Ou seja, eu vou citar o exemplo para ficar mais claro. O Packers já está enfrentando toda a NFC Oeste esse ano. Então a NFC Oeste não entra na conta. O Green Bay, o ano passado, terminou como campeão de divisão. Então o Green Bay vai enfrentar o campeão de divisão da NFC Leste e o campeão da divisão da NFC Sul, que daí no caso seria Cowboys e Panthers. Então as duas divisões que sobraram, que você não enfrentou nenhum time, que você não está enfrentando nenhum time naquele ano, são os times que terminaram na mesma posição que a sua dentro da divisão no ano passado. Então assim fecham os 16 jogos da temporada regular. Cada time tem uma semana de bye, são 17 semanas da temporada regular e uma semana de bye com 16 jogos. E assim fecha a temporada regular.